Que saudam seres humanos, aqui quem fala é William Games 35. E hoje eu tô trazendo aqui mais um vídeo de Roblox. Eu estou aqui junto com o Bruno. Não tá mais. Volta já aqui. E bom, gente, o servidor de hoje é um servidor que... eu acho que é o Explosion Simulator, né? Alguma coisa assim, né? Que o que a gente tem que fazer aqui nesse servidor? Bom, a gente tem basicamente que fazer isso. Calma aí. A gente tem que ficar quebrando aqui as coisas. Mas, né? Quando você entra aqui pela primeira vez, esse servidor, você não vai ter essas armas aqui, né? Você vai ter umas mais fracas, né? Daí você vai destruindo aqui as coisas, você vai conseguindo blocos, né? Daí você vem vender, você ganha dinheiro. E daí você vem aqui na loja e pode comprar armas mais destrutivas. Olha, vocês começam com essa... eita, calma aí. Vocês começam com essa arma daqui, né? E daí vocês começam com... eita, vocês começam com essa granada. E também tem como comprar outras mochilas pra conseguir armazenar, pra conseguir armazenar mais blocos, né? Você é o quê? Eu já tenho a maleta. Aí, quanto mais você vai subindo de nível, né? Aqui, olha, agora eu tô no nível 15, você vai abrindo novas áreas pra explodir coisas. É, o Bruno, ele tá ali na fazenda, eu já desbloqueei esse lugar daqui, né? E aí? Tudo bem? E já vou deixando aqui o seu like se vocês gostam aqui dos vídeos de Roblox. Eita! Eu vou cair! Esse servidor dá um pouquinho de lag por causa das explosões e tudo mais. Mas dá de jogar e fazer as coisas. Não, vou entrar aqui na torre. Você fica em primeira pessoa, fica de boa. É, em primeira pessoa fica legal jogar. Olha, segura a arma aqui e a bomba, né? Olha a bomba que mais. Eita! Eu não sei onde você tá. É. Eu tô aqui, eu tô no castelo. Agora eu não ganho mais coisa pra level. Como assim? Aparece ali, hello. É, isso também tá vindo pra mim de erro. Ah, eu vou vaporizar aqui esse trator, gente, olha. E se vocês estiverem ouvindo umas músicas que alguns youtubers colocam de fundo no vídeo, não é eu que coloquei, né? É do servidor mesmo. Ah, eu preciso dessas músicas um dia. Pra mim aqui também tá dando erro, de não ganhar experiência, tá dando erro. Eita! Eu vou te acertar, Bruno. Ai. Ai, erra! Acertei. Não, não. Pra mim eu acertei. Não, errou. Eita, joguei a bomba no lugar errado. Ai. Poxa vida. Esse servidor aqui é um dos mais divertidos do Roblox, né? Também porque é a coisa pra explodir. Eu vou explodir o teto do silo. Mas aí... ai... ah, não. O que é que você tá fazendo? Ai! Nossa! E aí, deixa eu subir lá de novo. Ai! Olha ali o Bruno explodindo as coisas. Já vou por aqui em primeira pessoa. Explode isso, explode isso. Ai. Realmente não tá dando aqui pra subir de nível? Não, eu tô subindo de nível já. Não tá não, olha. Tá dando erro o negócio. Mas de experiência. Mas tava aqui, ó. Tava aqui na... 14 já tô. Tá. Esquisito.
A minha mochila, a minha quantidade de blocos da minha mochila já tá no amarelo. Eita. Ai. Quebrando as coisas. Eu não sei se eu tô subindo de nível ou não. Ah, chegou aqui o Arthur e ele tem uma bazuca. Ai. Poxa, eu quero muito desbloquear aquela área lá da... aquela área espacial. Eu nem comprei a lança-chamas, mas é normal. Pulei como logo... não? Eu achei que você tinha comprado. Eu não comprei o normal, eu fui logo pro outro. Será que demora 5 segundos? Ah, bom. Coisa. É, pra nós temos o lança-chamas nível 2 aqui, né? Eu prefiro esse daqui, ali. O quê? É, enfim... Aqui, ó, ele vai reformatar. O que? O que vai reformar? Lugar de compras e vendas da semifazenda. Como é que é? Eu chamo a construção. Lugar de semi... o quê? Vocês sabem o quê? Que tem caminhões, tem coisa. Vamos subir a ilha. Mas isso aqui é uma construção. Isso aqui é uma construção. É, ô, Bruno, daí joga uma bomba ali em cima, que daí vai acabar explodindo a ponta. Beleza. Aí, eu tô chegando. Você não consegue subir pra outra pessoa? Dá. É, eu vi que você tava com dificuldades. Não era pra jogar agora. Ai. Eu tô bem. Ai. Ui, nossa. Travou. Ai. Olha só, gente. Ai. Ai. Nossa, essa bobeira fez mais explosão maior do que eu achei. Ai, ai, ai. Nossa! Vou explodir isso, explodir isso, ai! Não, acho que eu tô subindo de nível, sim, ai! Pode level 15. Eu sou o level 15. Eita, minha mochila ficou cheia. Deixa eu ver o que eu já posso comprar com 10 mil. Ah, não, essa arma eu não posso comprar ainda. Tem 10 mil de ouro. E eu não posso comprar essa bomba. Ah, eu posso comprar essa mala aqui, né? Eu já tenho essa mala. A próxima mala é quanto? Ela é 12 mil. Nossa, eu vou... Sério que ela já... Que aqui já vai se... Tá. Ah, eu não gostei dessa mala. Eu gosto... Eu gosto não, mais não, da minha não, mochila... Não. Eu gosto mais da minha mochila vermelha. Eu não tenho a mala. Leva comigo. Eita. Deu pra ver qual é o controle. Tatararam, tatararam. Tá. Ô, gente, veja o último vídeo que saiu. Não, tá. Eu tinha postado lá um vídeo de turma do Bruno e a Bruno, né? Só que não foi o último vídeo que saiu, né? Mas aquele vídeo ele tem 6 minutos, mas eu levei. Dei um tempão pra fazer aquele vídeo. Agora o Bruno tá destruindo os caminhões. Ai! Tá, eu vou lá pra área da corrida. Ok. Que é o primeiro lugar que a gente vai, né? Eu tô com 3 mil. E aí tem que comprar um cofre também, né? Eu andando com um cofre nas costas. Ok, gente, eu vou fazer esse treco da pista pra fazer isso aqui cair. Eu vou destruir aqui as vigas. Tem um negócio que você leva infinito. Como é que é? Você pega tudo infinito. Eita. Mas ela acabou de verdade. Então não vale a pena. Daí tem esse daqui que é semi-infinito. Semi-infinito? O que seria semi... O que seria semi-infinito? Uma coisa que você vai levar muito tempo pra conseguir, mas não vai ser infinito. É semi-infinito, vai ser pra sempre. Caiu! Mas vou ter pra sempre. Ah, mais ou menos. Eita! Eu tô com a vontade de comprar logo de cara esse daqui, ó. Ah, eu realmente tô subindo de nível, mas por algum motivo você tá falando quanto de experiência a gente tá levando. Essa bomba. E da última vez que a gente entrou, o servidor não tava em português. Ele tava em inglês. Eita, é que eles atualizaram o servidor?
Não faz muito tempo que a gente parou de vir nesse servidor, né? Acho que só uma semana. Não, Jesus. Quantas coisas quiser. Será? Eita! Eu quero ver o lugar do level 15. O lugar do level 15? Vai ser é level 15? Claramente que sim. Ué, é um lugar onde tem um castelo e casas. É esse daqui? Ei. Você tava indo pro espacial? Uhum. Eita! Eu vou subir lá na torre do castelo. Ei. Eita, o que é que você tá fazendo? Neve, eu sou o rei lá da 35 City, eu vou ser rei daqui também. Vai ser rei de merda nenhuma. Eu tô subindo. Graça não. Ah! Eu tô chegando no topo. Você explodiu a escada que leva pro topo. Mas eu tô no topo. Eu sou o rei do mundo. Fica aí então, beleza. O quê? Não, pode ficar agora, se quiser. Ah, não. Ai, ai, ai. Nossa. Eu vou te explodir, cara. Pronto. Ah, ei, espera um pouco, Bruno. Essa casa não é a mesma casa que tem naquele servidor dos desastres naturais? Não. É parecida. Não. A torre queria se vingar. O quê? Ela é bem parecida, né? Mas não é. Tô subindo. Bruno, essa escada ela não leva. Ah, é do outro lado. Que a vida. Aqui, cheguei no. Oh, Bruno, eu vou fazer outra janela. Eita! Não era o que Lila, eu queria. Desce. Oh, Bruno, eu explodi uma das pontas do telhado. Tá bom, vai! O que é que eu fiz? Nossa! Tá tudo caindo! Uou! Credo! Eita! Olha, aqui tem, e aqui tem o limite do mapa. Oi, Willi. Onde? Ah, toma. Eita, o cara é um ninja, velho. Como assim? Na hora que você atirou, eu apertei. Vender. Sério? Aham. Uhum. Daí não me atingiu. Tchau. Bom. Ah, eu não posso comprar nada ainda, né? Ei, eu disse que eu não posso comprar nada. Ai, deu problema nos controles de novo. Agora ficou sem música aqui. É só ativar. Calma aí, ativei. Você voltou pra lá? E eu vou tentar derrubar aquela torre de novo. Ok, só que dessa vez eu vou pela ponta. Ok, estamos chegando. Agora tá liso, né? Agora tá um pouco mais leve. Beleza? Eita, eu errei. Nossa! Madeira! Nossa! Agora é só subir ela. Aqui em primeira pessoa, né? Ó, que explode isso daqui, explode isso daqui, explode isso. Isso aqui também, isso também merece ser pedido. Ok. Muito bem, escada. Achou que eu não via, né? Bom, você tem direito de permanecer explodida. E onde é que você tá, Bruno? Eu sei que você tá por aqui. Não tô, não. Eu vou te achar. Vai não. Cadê você? Não sei, não. Eu vou explodir esse lugar todo se for preciso. Tá, mas não vai mesmo. Cadê você? Não sei. É. Poxa vida, você fugiu. Eu tô muito bem aqui, eu não tô. Agora é hora de vazar. Que hora de vazar o quê? Você acha que vai conseguir se esconder no seu quarto? Claramente que sim. Você não tem nem cama. Ah, agora não tem como fugir mesmo. Ah, eu vou fazer essa casa cair. Ah, será que eu consigo?
Vou fazer a sua casa cair? Eu não sei. Não, vou tentar aqui. Só sei que eu já vi vazando ali. Vai, essa casa lá vai cair. Calma aí. Eu vou pro silo. Nossa, deu pra... Nossa, eu consegui fazer ela cair, né? Caiu, só tem que explodir aquela parte de lá. Ô, Bruno, olha só, eu diminuí a casa. Agora ela só é uma casa de só um andar. Vou explodir isso daqui. Vai, cadê você? Você tá no silo, né? Eu explodi o teto do silo. Oi. É certo que você teve que vender seus blocos de novo? Eu me esqueci, eu tô aguentando mais do que você. Como assim? Ah, claro, né? Você tá com a mala, eu tô com a mochila vermelha. Acho que é lá, quanto mesmo. É lá, qual? É, eu ia explodir o teto do silo. Tem o outro lá. É, mas o outro já tá quebrado. Olha só, ele explodiu toda a parte branca ali do silo. Tá tudo assim. Por quê? Não. Tô por aí. Eu vou ficar aqui dentro. Nossa, ai! Socorro! Ai! Ai, enfim. Mas bom, gente, este daqui foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like no vídeo. Compartilhe esse vídeo daqui com todos os seus amigos. Se inscrevam no canal para logo chegarmos aos 7 mil inscritos. E também se inscrevam lá no canal do Bruno. E fui! Tchau! Falou!